Instante, Adriana Nelly. Um pouco de nós é loucura, um pouco estilhaço de vida. Um pouco de nós é muralha, é falha, falsa, difusa. Um pouco de nós é ausência, é tarde, é instante. Um pouco é estar por aí nas intenções e nos gestos, e nobre o gesto, além. Um pouco de nós é tragédia, noutro tanto, alegria desponta e a alma luta, reluta, devora. Um pouco ainda é coragem, paz, demora, cansaço. Um pouco tem tanta inocência, outro tanto é a infância perdida, vadia parte, verdade vazia. E os nossos poucos, tão poucos, despertam-se em fúria, porque tudo é sempre um grande ânimo, pesado ânimo, dentro de nós.